Oi. Oi, amor. Meu filho o Viu tá doente. Eu tô sozinha só com ele. Por que você não vem visitar ele? Ele tá doente, eu não sei o quê. Mas tá passando um desenho, ele tá assistindo logo ele vai assistir. Porque tava a televisão e nós tá esperando aqui pra consertar a televisão. Porque tá quebrada. Então eu não posso consertar porque eu não sou uma boa consertola. Tiago, por que você riu? Não sou uma boa consertola, por isso que você começou a rir?